Cloridrato de clindamicina teuto, para o que é indicado e para o que serve. O cloridrato de clindamicina é um antibiótico indicado no tratamento de diversas infecções causadas por bactérias, entre as quais, do trato respiratório superior, traqueia, seios da face, amígdalas, faringe, laringe, ouvido, e inferior, brônquios, pulmões, da pele e partes moles, infecção da pele e tecidos próximos, como os músculos, tendões, etc., da pelve, região inferior do abdômen e trato genital feminino, útero, trompas, ovário e vagina, de dente, dos ossos e articulações, conhecidas popularmente como juntas. Como o cloridrato de clindamicina teuto funciona? O cloridrato de clindamicina é um antibiótico inibidor da síntese proteica bacteriana. Ele impede que as bactérias produzam proteínas que são a base do seu crescimento e reprodução, ou seja, incapacita a bactéria de crescer e se multiplicar. A maior concentração no sangue do cloridrato de clindamicina é atingida após 45 minutos da ingestão da cápsula. Quais as contraindicações do cloridrato de clindamicina teuto? Este medicamento não deve ser usado se você já apresentou hipersensibilidade, reação alérgica, à clindamicina ou à lincomicina, tipo de antibiótico, ou a qualquer componente da fórmula. Como usar o cloridrato de clindamicina teuto? A duração do tratamento depende do tipo, local e agentes causadores, e gravidade da infecção, devendo ser definido pelo seu médico conforme o seu diagnóstico. Uso em adultos. A dose diária recomendada é de 600 a 1.800 mg, dividida em 2, 3 ou 4 doses iguais. Para evitar a possibilidade de irritação do esôfago, cloridrato de clindamicina deve ser administrado com um copo cheio de água. Uso em idosos. Não é necessário ajuste da dose em pacientes idosos com a função hepática e renal normal, ajustado pela idade. Uso em pacientes com insuficiência renal. Não é necessário o ajuste de dose. Uso em pacientes com insuficiência hepática. Não é necessário o ajuste de dose. Quais cuidados devo ter ao usar o cloridrato de clindamicina teuto? Reações de hipersensibilidade graves, incluindo reações cutâneas graves, como reação medicamentosa com eosinofilia e sintomas sistêmicos, DRESS, síndrome de Stevens-Johnson, SSJ, necrólise epidérmica tóxica NET, e pustulose exantemática aguda generalizada, PEG, têm sido relatados em pacientes recebendo terapia com cloridrato de clindamicina. Se ocorrer hipersensibilidade ou reação cutânea grave, o cloridrato de clindamicina deve ser descontinuado e terapia apropriada deve ser iniciada.